Oi, gente, aqui quem fala é o Lucas. Hoje nós vamos mostrar aqui por dentro do motor. No 3. 1, 2, 3. Nossa, filho. Vamos ver por baixo. Cadê? É isso aí, pessoal. Dá uma mãozinha aqui, pai. Vamos que tira por aqui por baixo. Filma você agora. Aqui tá. Meu pai tá tirando ali. Tirou o borne. Ali tá. Olha ali por baixo. As molas. As molas ali tem. Ali tá. Meu pai tem um monte. Olha. Aí, dá tchau, pessoal, filho. Calma, gente. Isso aqui não tem nojo não, hein? Você olha. Vai sujar sua mão? Tá sujando. Não tem problema não, né? Valeu, filho. Obrigado, hein? Tchau. Feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais.